Então agora vamos à segunda atração de hoje. A busca por conhecimento, o ímpeto de se lançar aos desafios, acompanha o Arlen Henrique desde a juventude. Com 15 anos, ele decidiu que queria aprender cavaquinho e, com apoio da avó e dos pais, ganhou seu primeiro instrumento. Começou a aprender sozinho e, aos 16, já estava tocando profissionalmente. Aos 18, ganhou em sequência 3 prêmios disputadíssimos da cena instrumental mineira. De lá para cá, não parou mais. Reconhecido pela sua linguagem musical cheia de personalidade, o Arley já tem 3 discos gravados e 2 DVDs. Aqui no nosso palco, ele apresenta seu repertório autoral e também faz reverência aos mestres da música popular brasileira que fazem parte da nossa memória afetiva. Web Festival Uno Duo Série BH Instrumental. Realização Veredas Produções. Patrocínio Instituto Unimed BH, viabilizado através do incentivo de mais de 5 mil médicos cooperados e colaboradores. Fica agora com o Arlen Henrique. Que é o Arlen Henrique, começando a primeira música aqui dentro desse projeto Web Festival Uno Duo e Série BH Instrumental, com patrocinados aí pelo Instituto Unimed BH.
através do incentivo de mais de 5 mil médicos, cooperadores e colaboradores. Bom, comecei com Pixinguinha, um clássico carinhoso. Primeira música é sempre assim, a gente vai soltando os dedos, vai chegando. Essa buzina está bem ré. E, bom, esse cavaquinho é um cavaquinho de 5 cordas e a proposta desse instrumento é conseguir fazer harmonia e melodia ao mesmo tempo, da forma que vocês perceberam aí. E aí eu vou tocar uma outra música, um outro clássico, partindo agora para o campo do cancioneiro, um clássico de Cartola. Com certeza vocês conhecem, tá? Muito bem. Thank you.
clássico de Cartola, As Rosas Não Falam. Eu lancei, gravei em meados de 2007, lancei em 2008. O nome dele é Delicado, tem uma música nesse CD que chama-se Pensando em Ti, que é mais ou menos assim, ó. Pensando em Ti. Está no meu primeiro CD. Depois, quem quiser também, gostou, quem quiser pesquisar mais sobre essa música e outras músicas minhas, também tem aí nas plataformas digitais. Fica à vontade. Sempre o Arlen Henrique. Eu gravei nesse CD também uma música do Paulinho da Viola, que eu tive a felicidade de conhecê-lo.
que ele virou um grande admirador do meu trabalho, que curtiu esse arranjo que eu fiz com essa música dele, e a gente conversou muito e tal. Então tive essa felicidade na minha vida com esse CD delicado, de ser reconhecido por um ídolo que tem. Vou tocar pra vocês aqui. Thank you.
A música do Paulinho da Viola, como eu já disse, o nome é Choro Negro. Clássico, música linda, maravilhosa, do grande mestre Pixinguinha, mais uma do Pixinguinha. Thank you.
maravilhosa. Pode faltar, aliás, todo cavaquinista tem que tocar Valdir Azevedo, isso é tipo lei. Eu não vou esquecer jamais disso, dessa lição. Aproveitando o Sol maior aqui, fica outro clássico. Thank you.
Pedacinhos do Céu. Muito obrigado, tá? Foi muito bom estar aqui fazendo essa apresentação para vocês. Esse momento que a gente está vivendo, cada um na sua casa. Para que isso passe logo. Então é isso, vou tocar uma brincadeira aqui, fazer um passeio bem curto. Gente.